Minos de Grifon, a estrela celeste da nobreza, é um dos três poderosos juízes do mundo dos mortos. Para um manipulador de marionetes como ele, o santuário não passa de um mero parque de diversão. Sejam bem-vindos, espectros. Eu sou Albaf, cavaleiro de ouro de peixe. Você é um exemplar magnífico. Dará uma ótima marionete ao Báfica de Peixes. Sendo assim, eu mesmo serei seu próximo adversário. Quem detém o verdadeiro poder tem o direito de fazer o que bem entender com os mais fracos. É impressionante que uma pessoa de aparência tão elegante possa ter tamanho espírito de luta. Espinhos vermelhos demoníacos! Mas ainda falta-lhe força. Força para não se deixar controlar por outra pessoa. Força para se impor aos outros. Força para derrotar seus inimigos. Maldito! Você foi uma marionete muito divertida, Alpaca. Me corta o coração ver uma figura tão bela como a sua, coberta de sangue e lama. Que sabe a meu respeito para se sentir no direito de me classificar e julgar? Não conhece todo o meu poder, o meu cosmo ou a minha vida? Eu ainda não mostrei tudo do que sou capaz. Eu mesmo derrotado por uma gota de veneno, de uma única flor venenosa. Maldito Opáfica! Malditos sejam cavaleiros de Atena!